up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste in my mind. Start. Esse processo dele, bom, o seu Luan veio pra fazer parte do nosso elenco, pra ser observado durante a piala. Ok, seu Luan, dia da TAN, um pouco que tá observar esse dia aqui da Lampiala. É, a gente não pode ser ansioso, a gente tem que ser calmo, temos que ter tranquilidade, porque às vezes a ansiedade atrapalha a gente. Eu vi que está Rosabar, que está Rosbenar de Rato com a Inha, de um milagre com a Inha. Então, ele veio, é uma posição onde nós já temos o Beto que joga ali, tem o próprio Harris que joga ali, e nós vamos observar dentro das características dele o que ele pode contribuir para o time. Eu vi o dia da TAN, dia de jogar depois desse Beto, Dom Harris, não que está cá observar esse dia de dar lá no treinamento. E à medida que nós fomos tendo possibilidade, ele vai precisando ganhar condicionamento físico, ele vai se aproveitar. Não, de dar lá uma possibilidade da parte condição física, não estou com isso mais. Hope you're ready for a demon.